E aí, minha gente, boa tarde. Já tô aqui na Casa da Barra. Viajei ontem de madrugada, cheguei aqui. Quando eu cheguei aqui, Limão com Mel cantou a última música, acabou. Mas eu tinha muita coisa em Recife para resolver. Tava resolvendo mil coisas, inclusive coisas de cartório, coisas muito importantes. E aí eu vim de madrugada, cheguei. Tá aqui, ó, o pessoal já armando pra uma brincadeira que vai ter ali com tinta e tudo. Mas antes de começar tudo, eu quero mostrar uma pessoa que é responsável por tudo que você vê na Casa da Barra e é responsável por estar por trás de tudo. Tudo. Vou mostrar vocês, para vocês saberem a alma da Casa da Barra. Vou mostrar agora. E o nosso queridíssimo Rafael, viajante, esse homem não para um minuto. É aqui no celular, né, amigo? Vou pensar para me dar assistência, não tem nem como, né? Minha gente, ele é que é o responsável por tudo aqui. É a mão direita, o braço direito, o pé direito, o esquerdo. E o que você possa imaginar de Carlinho é ele. Porque não é ele... Não para ir pro São João, não. É, o povo já tá no direito. É mesmo? Ah. Então, minha gente, para quem vocês não conhecem, Rafael é quem comanda tudo aqui, a Casa da Barra. Não só a Casa da Barra, mas o São João da Vila, o Natal da Vila. Tudo que tem evento, tudo que tem operação aqui, por trás de Carlinho Maia, é esse homem aqui maravilhoso, que tem um coração maravilhoso, recebe todo mundo bem, atende todo mundo bem, é um amor de pessoa, mas claro, né? Tinha que ser desse jeito que você é, senão o Carlinho nem trabalhava com o Carlinho, né? Sem dúvida, porque o chato dúvida. Abusado é ele. Cheiro, obrigado. Por favor. Beijo. Mulher, me diz uma coisa. Tu acha que Lucas vai vir? Porque Lucas não veio ainda, hein? Porque eu sei não. Porque ele não veio ainda, menina? Porque tá trabalhando, né, amiga? É porque ele tá no pó de café. No quê? No pó de café, como é? Como é no pó de café? Como é de nome? Podcast? Sim, sei, sim, chamar. E é? Pó de café, eu chamo. Lá em São Paulo, né? Lá em São Paulo. Mas ele tá aqui em Recife, lá em São Paulo? Sei não, tem aqui em São Paulo já. Lá em São Paulo? Já. Tu falaste com ele? Eu vi ele dentro do carro de cinto, sozinho. Tem um fruto lá do carro. E foi? Saindo de carro pequeno, tem. Olha, e a barra, como é que tá aqui? Tá bom, tá? A barra tá ruim, seu Lucas, não presta não. E é? Tu isso acha? É bom quando ele quando ele tá aqui, né? Mas porque tu fica em cima dele 24 horas, né, amiga? É, mas quando ele não tá, não presta não. Presta não? Quando ele tá, presta, mas quando ele não. Ué, tá, e as brincadeiras? Vai ter jogo ali daqui a pouco, ó. É, mas brincadeira sem o Lucas não vale nada, né? Nada sem ele presta? Nada sem ele presta. Mulher. Ué, e quando tu fica na tua casa, tu fica saudade dele? Fico. Tu fala com ele? Tu fala com ele por onde? Pelo Instagram. E ele te responde? Responde sim. É mesmo, né? É. Olha. Olha. O quê? Aí, Suzinho. Olha. Aí, Suzinho. Olha. O que é isso, menina? Olha. Olha o quê? Suzinho. Olha. O Lucas. O Lucas. O Lu. Hã? Eu tô ficando nervoso já, menina. Suzinho, pelo amor de Deus. O Lucas. Suzinho. Diz. O Lucas. É lindo, Lucas. Então, Lucas, o Lucas. O Lucas é lindo. O Lucas é lindo, Lucas. O Lucas é lindo. É lindo, Lucas. Ui. Olha, Vanessa, conta alguma história, alguma fofoca de alguém ontem que teve aqui na festa. Tem alguma fofoca? Eu não sei nem. Alguma coisa que tu viu, olha. Soubesse alguma coisa? Tu tá rindo, tem alguma coisa pra falar. Fala no meu ouvido. Alguma coisa que tu viu que tu não pode falar. Fala no meu ouvido. A Bianca Nicole disse que aquele menino do Patins queria comer ela, poxa. Como é o nome dele? Quem? A Bianca Nicole queria pegar ela no banheiro, poxa. Quem é queria dele? Pegar ela no banheiro? Como é o nome dele? Sei não. O menino do Patins, como é? Do Patusco? Do Patins. Como do é? Patins? Sei quem é. Cala a boca. Robson. Sim, fala no carro mais. Cala a boca. Foi mesmo? Foi. Queria pegar ela pulso? Foi, ela disse. Sim. Foi ela que disse? Ela disse lá no quarto. Vixe Maria, tô passado. Tem outra fofoca pra contar? Tem uma. Tem não? É. Eu só... Amiga, não tem nenhuma fofoca pra contar? Nenhuma? Conta alguma aqui no meu ouvido. Só tem uma. Que eu queria ver o marido que? Do Carlinho Maia. Eu queria ver... Eu queria ver o marido do Carlinho Maia. Eu queria ver o marido do Carlinho Maia. Me dê o Lucas, menino. É, pô, o marido do Carlinho Maia. É o Lucas, o marido do Carlinho Maia. É o Lucas, o marido do Carlinho Maia. É o Lucas.
Ei, amiga. Ei, amiga. Tu vai pra onde? Vem cá. Que liga a fofoca é essa? É? Meu Deus do céu. Ué, qual é o remédio que tu toma mesmo? Tu sabe se tu não sabe se tu toma remédio no histórico de Carlinhos Maia ontem? Metipilina e convulsão. E é? Vixe Maria. Olha, foi boa. Vai ter festa hoje, vai ter festa, né? Mas a festa não vai emprestar. Por quê? O marido do Carlinhos vai ter, a marido do Carlinhos vai ter. Porque o marido do Carlinhos vai ter. Ô, Jana, que cabelo é esse, minha filha? Tá parecendo mais aquele macho ruco. Tá parecendo quem? Aquele macho ruco. O que foi, amiga? Tá com pressa? Ué, vamos ali pra resolver uma coisa. Foi verdade. É o quê? Não é verdade, né? Foi mesmo. É verdade isso. Ô, desbocuda, isso é verdade, é? Peraí que eu vou atrás. Bora atrás pra saber. Bora atrás. Que babado é esse? Minha gente, pra quem não conhece, aqui é Castanho. Você é de São Paulo, né, querido? São Paulo. Ah, maravilha. Você me falou aqui agora há pouco que seria o maior prazer você ser meu sobrinho, não é isso? É claro, pô. É um prazer. Sobrinho teu. Que maravilha. Então, assim... Fala, tio. Maravilha. Então, ó, foi um prazer lhe conhecer. E a partir de hoje, nós vamos se estreitar mais, porque você vai ser meu sobrinho, você é seu tio. É, pô. E nós vamos passear e viajar, tá certo? Vamos passear e viajar. E eu vou cuidar de você, viu, titio? Amigo, essa história é verdade mesmo, que Robson deu em cima de Bianca. Foi, Robson deu em cima de Bianca. Bianca é sujeito, ela já que tem, na verdade é essa. Mas... Bianca quer me tirar, quer me destruir, mas ela vai seguir não. Ah, o Robson é teu marido? É, Branca? Branca, sim. Robson é marido dela, é? Meu namorado só, né? Eita. E o namorado dela? Olha que o bebê louco. Jana, tu viste ou não, vi, Jana? A história de Bianca e Robson. A desculpa, ele tá inconformado, né? Perdeu pra Bianca, né? Porque quando foi ontem, tava os dois no banheiro, esse cabelo. Meu Deus do céu, eu tô passado com essa história. Quem me disse foi ela. Foi Vanessa que me falou a fofoca, eu não sabia, não. Eu não vou, não. Eu vou mais, não. Mas vou dizer fofoqueira, eu não vou fofocar. Foi ela que me disse, eu não sabia não. Ela que me falou. Esbocuda pegou. Como é, meu filho? Falei. Titio ama, titio cuida. Titio cuida, né? Tá certo. Amiga, de repente você mudou. Tem alguma coisa diferente em você, eu não sei o que é. Eu acho que é o cabelo, amiga. Será que é o cabelo? Tem alguma coisa pintada, loiro, não sei o que é. Ah, isso daqui é homenagem aos galeros lá de Recife, né, mano? Ih, é, que essa barba... E quando eu voltar, vou descer direto pra Recife, então. Vou lá bater na sua casa lá, viu? Deixa eu ver e mostrar aqui a tatuagem. Menina, ficou um arraso, viu? Quem foi que fez? Esse Lipe Tatu lá de Tamandaré, viu, amigo? Menina, eu vou lá, viu? Ah, vá-se embora, os traços dele são incríveis. Ele arrasou, inclusive... Inclusive, como é que tá o bar da moça? Tá ótimo, perfeito, graças a Deus. Fica onde, amiga, lá em Tamandaré, fica pra quem não conhece? Fica lá em Tamandaré, ao lado da Praça do Hippie. Bem fácil. Do Hippie, é fácil. Fácil, fácil. E tá escrito lá o quê? Boteco JM. Quem como quis... é, Joyce? Quer dizer que tem como achar só lá, perto do Hippie. Do lado da Praça do Hippie, não tem como errar, não. Então, e a cerveja gelada? Temos. E a cerveja gelada, amiga? Temos. E o petisco, meu amor. O que é que tem de bom de comer lá? Olha, tem... carne com fritas, camarão... Eita, camarão. Camarão alho óleo. Camarão empanado, camarão... Ô, amiga, tem música? Tem música ao vivo, viu? Quais os dias? Todos os finais de semana. Sexta, sábado e domingo. Menina, eu tenho que ir lá, viu? Vai mesmo, amigo. Eu vou, eu vou. Fica enrolando de que vai. Eu juro que eu vou. Quando é o aniversário dela? Que de repente eu vou pra aniversário dela e vou. Dia 14, só que a gente não vai fazer aniversário, que a gente vai viajar. Ah, tu é pra onde? Ah, no Copa. Eita, segredo. Tu sabe onde tu vai? Sim. Pra onde é? Eita, ia pegar ela, mas ela foi mais esperta que eu. Amiga, conta alguma fofoca do São João da Vila, porque todo mundo quer saber. Tu sabe quem são os cantores? Ainda não. Sabe não? Ainda não, ninguém me disseram ainda. Pois eu sei. Quem é? É segredo. Por
Eu quero saber se você está com saudade do beijo. Aí, tô. Vamos ter que repetir, né? Essa edição aí. É pedir beijo? Então, não. Essa edição eu vou fazer 3 shows. E um deles eu vou acabar nos seus braços. Agora o beijo tem que ser mais que técnico para dar aquela emoção ao vídeo. Aí você topa? Topa, vamos embora. Amiga, que história é essa que eu fiquei sabendo que o Robson lhe atacou no banheiro? E não foi, moleque, queria me pegar. E como foi isso? De todo jeito, ele me queria de todo jeito. Mas ele tava bêbado? Não, ele tava bom, me queria de todo jeito, surtou e me queria. E qual foi a tua reação? Eu disse, não, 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 eu não posso, sou uma pessoa muito tranquila, não posso pegar você não. E não... é como pessoa de família, essas coisas aqui não. E não deu vontade não, amiga? Oi? Não deu vontade não? Não. Não deu não, você tava meio louca, aí não tinha não. Menina, eu tô passada. Mas ele não é de se jogar fora não, viu? É, eu vou resolver essa situação depois. Depois. A Bahia e Salvador inteiro sabe que você é meu ex. E porra, por que você falou pra todo mundo também assim? Oxe, precisava abrir isso na internet? É porque eu tinha que mostrar, porque assim, eu tô querendo voltar. Aí assim, você me explanando vai ficar um pouco mais difícil. Me conquiste novamente, pelo amor de Deus, que aí tá foda. Eu vou conquistar você novamente. Então pronto. Eu vou levar você pra Suíça. Pronto. Tem aquela conta numerada lá pra você. Sim, sim. Você só vai botar... Você falou que era Suíça e Paris também, que tinha pra Paris. Isso, é. Pronto. Aí tinha começado. Já posso marcar então? Marca. Vamos embora. Eita porra. Tchau, Suíça. Meu filho, você está vivo? Vivo. Porém cortado, mas tô bem. Rapaz, eu queria muito que aqui tivesse as câmeras assim nas paredes pra eu ver sua queda. Eu porque me falaram que... quando você teve dúvida naquele dia, veio pra eu pegar, você falando tudo. Cala sua boca. Câmera com áudio. Cala sua boca. Porque, meu velho, vou lhe falar, viu? A sua queda foi cinematográfica. Agora foi por causa da Pune. Foi eu mesmo? Fui ajudar a Pune a se levantar, cair de primeira, cair de segunda, terceira, eu cortei o queixo. Meu Deus do céu. Mas eu acho que se levava a ponto, viu, Léo? Uns 3 a 4 pontos, eu acho. Não, acaba e chega, um ponto só e dá raiz, eu via. Sim, e você... Tu tá maguinha, vis-a-vis. Tu acha? Achei. Olha, quando eu fui dormir, quando eu cheguei aqui de madrugada, você estava pela misericórdia da cachaça. Tava não. Tava não. Então aquilo ali... Apague. Dizer... Apague.